Chuta. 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 Fibi. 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 A luz apaga, parece que a gente escuta mais um tic-tac, um pulo no banheiro, a gente escuta até o nariz. No teto, a sombra da veneziana, no braço da cadeira, a manga do casaco. Parece um bicho, uma cobra, um sapo, sei lá. Será que vai mexer? Melhor nem ver, melhor escutar o zumbido do sono de gibi. Sono de gibi. De novo?